Olha, deu pra ver que realmente a nova Nissan Frontier ficou um espetáculo, né? Vou começar com o Denis Bastos, ele que consultou aqui da Nissan Nikkei e vai falar um pouquinho mais pra gente sobre as versões. Essa que a gente tá vendo aqui é uma das versões topo de linha, não é isso, Denis? Isso. A Nissan traz hoje duas versões no patamar topo de linha. Essa aqui que a gente conhece como Pro4X e uma Platinum. Elas são compatíveis em relação ao equipamento. O que vai mudar é o estilo, né? Essa aqui tem uma pegada mais off-road e a outra tem uma pegada mais clássica. Muito legal. Então, assim, você tem para vários perfis. Tem para vários perfis. Então, se de repente você quer um perfil mais esportivo, essa daqui tá belíssima. Essa vai atender muito bem, viu? São 6 versões disponíveis para a nova Nissan Frontier. A Frontier 2023 vem com uma variedade bacana de acessórios e equipamentos. Onde vai atender diversos públicos aí, diversos segmentos de mercado. Muito legal. Em relação à motorização, a gente tem um motor muito potente aqui disposto na picape, porque toda picape precisa ter, né? Força e também espaço lá atrás. É um grande diferencial da nossa picape, que é o fato de a gente ter um motor biturbo, são 190 cavalos, mas com torque alto em baixa rotação. Então, a experiência de dirigir o carro realmente é diferenciada. É diferenciada. E lá na caçamba, para carga, também sempre disposta, né? Com uma capacidade superior a 1.000 quilos, viu? E mais uma novidade da Nissan Frontier 2023 é que ela aumentou a altura da caçamba. Então, melhorou a questão de volume e capacidade de carga. A acessibilidade também ficou mais fácil, né? Tem um degrau, você vai ver no detalhe aí, que agora é muito mais fácil você acessar a caçamba, né? Isso, tá dentre as novidades dela. Realmente, a Frontier colocou agora 2 degraus, 2 níveis, para facilitar o acesso, realmente. E falando lá atrás também, ela vem com a novidade que a tampa da mala ficou 70% mais leve. Olha só. Facilita bastante para quem usa picape, viu? Normalmente você ia abrir uma tampa de uma picape e a mão freia para baixo. É mais pesado, mas nessa não. Até nisso a Nissan pensou. Então, para oferecer muito mais para você, esse é o slogan da Nissan Frontier, não é isso? É criada, né, com mais robustez, com essa pegada mesmo, com DNA japonês, que é característica da marca, né? Ela hoje, eu posso afirmar que é a picape mais tecnológica do segmento e muita tecnologia assim voltada para a segurança. O pacote tecnológico desse carro voltado para a segurança e para esse segmento de quem pega estrada, quem pratica o off-road mesmo com a picape, vai se surpreender com o tamanho pacote que a gente consegue oferecer. Que ela oferece, né? E o legal é isso, porque quem procura uma picape hoje, às vezes não é só para o campo, é para o campo, para a cidade, e a picape precisa se adaptar aos diferentes necessidades, isso, né? Isso. E ela tem tecnologia exatamente para as duas áreas, para o uso urbano, que é o fato dela ter a câmera 360, que facilita a questão de manobras. Você mora em prédio, vai conseguir estacionar bem, em supermercado, no dia a dia mesmo, né? Então você vai conseguir manobrar bem, vai ter tecnologia para quem usa muito estrada, que são os auxílios de frenagem, de condução, de autonomia. Assim também como para quem usa off-road, com modo de condução para off-road também, ela se adapta ao tipo do terreno. Então você vai dirigir em terreno irregular, você tem um modo específico onde o carro vai se adaptar para isso também. Então, é uma picape completa, né? Ela é a mais completa. Muito legal. Agora um detalhe importante, você que está acompanhando, gostou do que viu aqui, inclusive a gente já tinha mostrado o test drive lá no lançamento, mas agora a picape está disponível para você testar. Aqui em Maceió tem Nissan Nikkei e também em Arapiraca tem Nissan Nikkei. Então dá para fazer o test drive, não é isso? Isso. Temos já disponível tanto em Maceió quanto em Arapiraca. Você é alagoano, pode escolher, vá na loja que esteja mais próximo e venha conferir, venha que vale a pena você conferir e conhecer esse carro. Muito legal. Mais um pouquinho aqui direto da Nissan Nikkei na noite de lançamento da nova Frontier. Ficou ou não ficou um espetáculo, hein? Olha só. Olha, o Pai do Sara Alto de hoje vai ficando por aqui, fazendo mais uma vez um convite para você dar uma passadinha neste final de semana no Maceió Shopping. Sábado e domingo a exposição nossa continua, inclusive com participação dos amigos das miniaturas Maceió, tá? Então dá uma passadinha aqui no Maceió Shopping para conferir a nossa exposição em homenagem ao Dia do Automóvel. Mais notícias tem NH1.com.br, os nossos bastidores, @Pai do Sara_AutoLive no Instagram, meu pessoal Edson Moura TV.
e mais vídeos, claro, no YouTube. Mais um pouquinho da nossa exposição, até semana que vem.